63 anos de histórias, conquistas e uma trajetória marcada por lutas. No dia 14 de dezembro, a UFSM comemora mais um ano. Ela impacta a vida de todas as pessoas que estão estudando, mas não só as que estão estudando, as pessoas que convivem nessa universidade, que vêm aqui fazer exercício, vêm aqui visitar o Jardim Botânico, uma universidade inclusiva, uma universidade que realmente transforma a sociedade brasileira através da educação. A cerimônia de aniversário homenageou os 20 professores da UFSM que estão entre os mais influentes do mundo, de acordo com o ranking internacional da editora Elsevier e da Universidade de Stanford. Os pesquisadores se destacam pelas citações e diferentes índices de impacto. A lista dos 20 nomes está disponível no site da universidade. Para mim é uma alegria o reconhecimento do nosso trabalho e obviamente que a pessoa reconhecida aqui sou eu, mas certamente atrás de mim tem muitos alunos, atrás não, né, do meu lado, junto comigo nessa batalha, muitos alunos que foram formados ao longo dessa trajetória e aqueles que permanecem no grupo. E essa homenagem ela não é dedicada, não é feita só a mim, mas também aos meus estudantes e aos meus colaboradores nacionais e internacionais. E é toda a instituição que consegue dar esse apoio e suporte para que a gente consiga desenvolver todo esse trabalho que a gente tem feito nesses últimos anos. Outra atividade que marca estes 63 anos da universidade é o lançamento do VT institucional produzido pela TV Campus. O projeto reuniu cerca de 13 profissionais da área do audiovisual na experiência que mostra como é viver a vida universitária, estar com os colegas no campus e a tão sonhada formatura. No elenco principal, três atores egressos e estudantes do curso de artes cênicas da UFSM. A produção do vídeo contou com 101 figurantes de diversos cursos. Ao todo, foram 16 locações e 142 takes, que resultaram em um vídeo de 1 minuto e meio. Esse foi um dos projetos mais importantes para minha carreira. É uma honra poder trabalhar no VT da instituição que eu cresci, estudei e me formei. E eu acho que é um trabalho que eu vou levar para a vida, tanto de ensinamentos quanto de orgulho. Então, esse foi um vídeo feito com muito carinho, pensando nos estudantes que já estão aqui na UFSM e aqueles que estão por vir. A gente espera que o pessoal compre a ideia, goste, se identifique e compartilhe, né? Esse vídeo é nosso da TV Campus para o pessoal que está na instituição.